Bonjour, estamos em Rueil-Malmaison, cidade com 80 mil habitantes, distante 30 minutos de trem de Paris. As abelhas marcadas no chão são um símbolo imperial e nos levam a um endereço emblemático. Bem-vindos ao canal Paris do Meu Jeito. Vamos visitar o Museu Nacional do Château de Malmaison. Josefina de Beauharnais e Napoleão Bonaparte viveram juntos aqui quase uma década. O chateau existia desde o século XVII, mas ganhou visibilidade com a ascensão de Josefina e Napoleão. Foi comprado por Josefina em 1799 e o casal reformou, transformando-o em residência privada. Malmaison virou modelo de residência de campo, elegante e refinada, palco de recepções, concertos, bailes e jogos campestres. De 1800 a 1802, um local estratégico de trabalho, onde foram tomadas decisões políticas rumo ao Primeiro Império Francês. Josefina viveu aqui os melhores e os piores anos da sua vida. Tornou-se imperatriz em 1804. Sem filhos com Napoleão, o divórcio veio em 1809. A imperatriz da França manteve o título e a propriedade, assim como o Chateau. Tornou-se o seu refúgio até a morte, em 1814. Sem Josefina, o futuro de Malmaison ficou incerto. A propriedade, herdada pelo príncipe Eugène, filho de Josefina do primeiro casamento, passou de mãos em mãos. Em 1896, condenado ao abandono, Malmaison é adquirido por um rico financista judeu, apaixonado por Napoleão, que o restaurou antes de entregá-lo ao Estado francês. Em 1905, nascia o Museu Nacional do Château de Malmaison. C'est parti! A entrada principal do Château de Malmaison imita uma tenda militar. A estrutura foi instalada em 1801. Originalmente, era reservada aos empregados para facilitar o acesso aos salões e os serviços realizados no interior. Hoje é o ponto de partida para o nosso passeio com informação. Estamos no vestíbulo de Malmaison, que passou por restauração nos anos 1990, quando as cores e o aspecto de 1812 foram devolvidos. As colunas imitam granito e foram erguidas em 1800 para sustentar o teto com vigas de madeira. Esculturas, decoração e móveis de fins do século XVIII e início do século XIX formam uma espécie de átrio romano. Seguimos para a sala de bilhar utilizada pela Imperatriz Josefina. Era um espaço para lazer e recepção de convidados. Os tons originais verde nas paredes e terra nas portas foram devolvidos em 1995. O chão quadriculado cria uniformidade aos salões pelos quais passaremos. Esta peça, decorada com quadros de shakes, era uma sala de apoio à sala de bilhar. Nela eram guardados os móveis que não seriam utilizados durante os jogos na sala ao lado, à exceção do lustre, fabricado posteriormente. Tudo aqui é tal como foi na época de Josefina. O Salão Dourado é um misto de sobriedade e de elementos vibrantes. Uma decisão tomada por Josefina após o fim do casamento com Napoleão. O espaço foi bastante danificado na Guerra Franco-Prussiana de 1870, restando poucas estruturas, dentre as quais o teto. O quadro, realizado por Hector Viger, retrata a visita do imperador russo Alexandre I a Josefina. O que se vê hoje no Salão Dourado são elementos decorativos e objetos de arte acumulados pelo casal. As paredes, com um tom mais escuro, foram pensadas nos anos 1800, já os detalhes arabescos, dourados, executados após o divórcio de Josefina e Napoleão. Estamos no Salão de Música, um dos mais visitados no Museu Nacional do Chateau de Malmaison. A decoração desta peça foi realizada em 10 dias e permanece intacta. Aqui Josefina expunha os quadros preferidos, dos mais clássicos aos mais modernos para a época. Destaque neste salão para a Harpa da Imperatriz, fabricada por volta de 1800, informa o Chateau de Malmaison, uma das fontes do nosso vídeo. A harpa ganhou notoriedade na segunda metade do século XVIII e ocupava um lugar importante na música tocada em Malmaison. Deixamos você conferir um pouco mais o luxo deste salão. A sala de jantar, reformulada em 1800, segue um formato semicircular. Os registros históricos indicam que essa peça já existia em 1703, mas em tamanho menor. Foi ampliada e decorada com a chegada do casal Bonaparte, que recebia convidados. As dançarinas pintadas nas paredes seguem o estilo Pompeia. Estão por todos os lados, dando um charme especial à sala. Aliás, os tons delicados da sala foram redescobertos após a remoção de camadas de tinta. As frequentes reuniões em Malmaison durante o consulado, antes de Napoleão tornar-se imperador, forçaram a criação da Sala do Conselho, também organizada em dez dias. Todo o mobiliário, assim como as portas, foram restaurados nos anos 1990. O destaque da Sala do Conselho são dois portraits de Josefina. Uma tapeçaria fabricada pela Manufatura de Gobelin entre 1806 e 1809, e uma réplica de um óleo sobre tela original, propriedade do Museu Hermitage. Josefina era viúva com dois filhos quando conheceu o então general Napoleão Bonaparte. Nasceu na Martinica e era conhecida por seus hábitos refinados. A Biblioteca de Malmaison fica ao lado da Sala do Conselho e era um espaço bastante utilizado por Napoleão. Em 1814, contava com 13 mil livros, a maior parte com as iniciais B e P, em referência a Bonaparte. Hoje, restam aproximadamente 1.200 obras. Boa parte do mobiliário e objetos foi trazida do hoje não mais existente Palácio das Tulherias, onde Napoleão também morou e despachou. A escada com busto em mármore de Napoleão Bonaparte, talhado por Antônio Canova, nos conduz para o segundo piso. A escada foi criada para facilitar a vida do casal e o acesso às alas privativas do chateau, que conheceremos daqui a pouco. Esta pequena peça servia como uma espécie de toilette do imperador com uma cômoda, um banco de conveniência e um bidê. O portrait inacabado da imperatriz Josefina foi realizado por Pierre Paul Prud'hon antes de 1805. Fica no salão do imperador, um espaço luxuoso de Malmaison, reorganizado em 1969. Aqui estão reunidos vários objetos de arte ligados ao casal imperial. A mesa octogonal, por exemplo, foi vendida, mas recomprada por Napoleão III, sobrinho de Napoleão Bonaparte. Os vasos vêm da célebre manufatura de Sèvres, e os quadros não representam apenas Josefina, mas parentes ligados à família imperial. Aqui no primeiro andar que o quarto de Napoleão estava localizado. O estado atual é de 1969, quando o apartamento foi aberto ao público. A cama que vemos ficava no Palácio das Tulherias e era de Eugênio de Beauharnais, filho de Josefina com seu primeiro marido. O mobiliário vem do armário do então primeiro cônsul nas Tulherias e seu quarto em Saint-Cloud. Os assentos são revestidos em amarelo com renda preta, conforme descrições do inventário de 1814. A vitória sobre o pedestal em cima da mesa é a mesma da coluna Vandome, informa a Fundação Napoleão, nossa outra fonte para a produção nesse vídeo. Hora de circular pelas salas das armas e Maringo, transformadas em espaço de exposição no início do século XX. Flanamos pelas lembranças pessoais de Napoleão Bonaparte, como general e primeiro cônsul francês, assim como quadros encomendados pelo próprio imperador para representá-lo. Aliás, a representação é muito forte aqui. Assim como os reis franceses, Napoleão criou emblemas imperiais além das iniciais em inúmeros objetos. Durante algum tempo, hesitou entre uma águia, um leão ou um elefante. Optou pela águia, um dos símbolos do Império Romano. As abelhas, aquelas do início do nosso vídeo, também marca de Napoleão, seriam uma remissão às abelhas em ouro e granada encontradas na tumba do pai de Clovis. Rei dos Francos. Nas próximas salas veremos cisnes, por exemplo, emblema de Josefina. A história deste quadro é curiosa. Malmaison nos conta que pouco depois da passagem dos Alpes pelas tropas francesas. O rei da Espanha Carlos IV encomendou esta pintura para completar a decoração da chamada Sala dos Grandes Capitães, no seu palácio em Madrid. Assim que ficou pronto, o pintor expôs em um dos seus ateliês. Bonaparte viu esta pintura e decidiu encomendar várias repetições, com notáveis variações na cor da pelagem, vestimenta e arreios do cavalo. Estamos diante da Mesa de Austerlitz, feita em porcelana e bronze dourado, fabricada pela Manufatura de Sèvres entre 1808 e 1810. Um medalhão com o retrato do imperador fica ao centro e está rodeado de raios com os nomes das batalhas, separando medalhões menores com os retratos dos seus companheiros. A Sala Josefina reúne coleções de cerâmicas e de porcelanas que revelam o luxo e o estilo do Primeiro Império à mesa. Elegância nas formas, variedade de motivos, riqueza nas cores. Deixamos você conferir e imaginar como deveriam ser os jantares oferecidos em Malmaison pelo Casal Imperial. Estamos na Sala do Friso, no passado parte de um quarto dedicado a empregados de Josefina e parte da sala de banho da Imperatriz. Reúne objetos do casal antes da mudança para Malmaison, logo quando casaram em 1796 e foram morar em uma mansão em Paris: candelabros, cadeiras com detalhes reproduzindo cisneis, espelhos e bustos em mármore representando a Imperatriz. E os seus filhos. O nome da sala se deve a este friso decorativo. Malmaison alerta que não há uma certeza científica de que se trata do friso original, realizado em fins do século XVIII e trazido para Malmaison. Louis Martin Bertot criou em 1812 uma cama em formato circular ricamente decorada para a Imperatriz Josefina. Foi nesta cama, enfeitada com cisnes e uma águia na parte superior, que ela morreu no dia 29 de maio de 1814, aos 51 anos de pneumonia. Os jotas gravados nas poltronas são referência a Josefina. A cama atual corresponde a uma restituição feita sob Napoleão III, no Segundo Império, a partir de uma aquarela antiga. Na sala ao lado, a imperatriz mantinha um segundo quarto, mais claro e menos pomposo. Aqui, a imperatriz Josefina ficava mais à vontade para pentear-se, descansar e dormir. As paredes não conservam as cores de origem e devem passar por uma restauração. Seguimos nosso percurso passando pelas curiosidades de Malmaison. Este relógio foi produzido em 1800. Originalmente possuía um pequeno conjunto de órgãos que tocava enquanto o medalhão central abria para um pequeno pássaro que agitava suas asas e abria o bico. Nas laterais, dois cisnes imitam o fluxo de uma fonte. Parada rápida pelo Boudoir de Josefina. Na verdade, uma pequena sala de estar reservada a damas. A peça foi reconstituída tal como era no tempo da imperatriz. O quadro A Rosa de Malmaison, por Hector Viger, mostra Napoleão distribuindo flores para sua esposa e irmãs. Terceiro piso entramos na ala chamada de Malmaison a Santa Helena dedicada ao exílio de Napoleão Bonaparte. O interessante aqui é que podemos viajar, entre aspas, por meio de objetos do cotidiano, pelos últimos dias do imperador francês. Napoleão morreu com 52 anos na Ilha de Santa Helena, no dia 5 de maio de 1821, durante exílio. Ficou enterrado na Ilha Britânica até 1840, quando o rei francês Luiz Felipe negociou a transferência de seus restos mortais para os Inválidos. Onde está enterrado até hoje? Este, por exemplo, foi um dos pares de botas civis, feitas em couro, utilizados por Napoleão em Santa Helena. Este é um banco de jardim inglês que teria sido usado por Napoleão durante o exílio. Foi oferecido a Napoleão III e hoje integra as vitrines de objetos históricos de Malmaison. Nesta cama-tenda marca napoleônica, o imperador francês foi submetido a uma autópsia após a sua morte. Ao lado, uma das cadeiras em madeira e bronze reservadas a Napoleão durante o exílio. Malmaison guarda uma das inúmeras e controversas máscaras mortuárias de Napoleão. Esta, em específico, vem da família Antomarquis. É conhecida também como a Máscara Malmaison. O mapeamento facial foi feito pelo médico inglês Francis Burton, militar da guarnição de Santa Helena, na noite de 7 de maio de 1821. François Marquis, médico do imperador, ajudou na impressão negativa de várias peças. A questão como um todo gerou polêmica e dividiu opiniões, por isso que o tema ainda é sensível. Do lado de fora do château de Malmaison, prontos para conhecer duas construções instaladas aqui. A primeira delas, o chamado pavilhão de verão, que já existia antes da instalação do casal. Segundo a tradição, este pavilhão foi usado por Napoleão como um gabinete de verão. O interior é bastante simples: canapé, cortinas, tapete e uma pequena mesa. Pavilhão Osiris, construído no início do século XX. Em 1906, depois de ter entregue Malmaison ao Estado francês, o financista Daniel Ifla, conhecido como Osiris, doou sua coleção de obras de arte. O pavilhão foi construído para acolher tal coleção. Marmeson é conhecida ainda por possuir um jardim de rosas antigas, espaço nobre para a Imperatriz Josefina, que além de flores, cultivava animais exóticos na propriedade. No dia da nossa visita, o roseiral não estava florido, à exceção de alguns canteiros isolados e espalhados pelo Jardim do Chateau, pelos quais passaremos já já. A paixão de Josefina pelas rosas vinha, talvez, do próprio nome, arrisca o Museu Nacional do Chateau de Malmaison. Marie-Joseph Rose, Tache de la Pagerie, dite Josefine de Beauharnais, mais tarde Imperatriz Josefina Bonaparte. As rosas já faziam parte da moda e da vida de Josefina em Paris. Em Malmaison, o gosto por colecioná-las se aprofundou ainda mais. De acordo com registros de Malmaison, somente um produtor forneceu 3 mil pés de rosa para a Imperatriz entre 1808 e 1809. Parte das rosas cultivadas em Malmaison era plantada a céu aberto, outra em vasos, que eram expostos na época da floração. Geralmente, as espécies cultivadas floresciam uma vez por ano. A coleção da imperatriz reunia uma grande variedade de rosas botânicas, assim como espécies mais exóticas, como as rosas chinesas. Ao passear pela área verde de Malmaison, nos deparamos com estátuas. Aqui também, integrado à propriedade, fica o Parque de bois Vamos explorar agora as outras fachadas do Chateau de Malmaison. Aliás, você sabe o porquê do nome Malmaison? O termo latim maladomus, Malmaison em francês e Casa do Mal ou Casa Ruim em português, teria sido empregado pela primeira vez na Idade Média e estaria vinculado à descoberta de uma cova com corpos de invasores normandos que atacaram a região. O nome Malmaison acabou ficando. É verão e a França vive uma das piores secas já registradas. O lago que fica logo ali, nesta área do Parque de bois Préau está sem água e o jardim está bem queimado pelo sol. Estamos terminando o nosso passeio com informação pelo Museu Nacional do Château de Malmaison, em rueil malmaison pertinho de Paris. Esperamos que tenha gostado demais essa sugestão de passeio bate volta. Antes de se deslocar, verifique as informações no site oficial do monumento. O Museu Nacional do Chateau de Malmaison abre todos os dias da semana, exceto as terças-feiras, e fecha para o horário de almoço. Consulte nossos serviços de ensaios fotográficos e passeios a pé com informação e fotos no Instagram, arroba até o próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal para acompanhar as nossas histórias. Tchau!